Você sabia que você pode ativar uma função que o alarme que você adicionou pode tocar mesmo com o smartphone desligado? Eu vou mostrar essa dica no modelo Redmi Note 13. Você vem aqui na pasta Ferramentas e seleciona a opção Relógio. Você também pode procurar a opção Relógio aqui na gaveta de aplicativos. Você procura pela opção Relógio. Depois, você ativa o alarme, você pode ativar aqui o alarme, um novo horário de alarme. Depois, você entra aqui na opção de configurações. Depois, seleciona a opção configurações adicionais de alarme. E aqui, você ativa a opção alarme com o telefone desligado. Se essa opção estiver desativada, você ativa esta opção. Ele também fala aqui, ative para fazer com que os alarmes definidos disparem quando seu dispositivo estiver desligado. Apenas os alarmes definidos por pelo menos 10 minutos após você desligar o dispositivo dispararão. Aí você ativa esta opção. É esta dica rápida que eu queria mostrar para vocês neste vídeo. Caso você queira comprar esse smartphone, eu vou deixar o link na descrição. Veja também o review completo deste modelo aqui em nosso canal. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se e ative as notificações. Muito obrigado e até o próximo vídeo.